Timor-Leste, povo Assuai, povo Fianai, comemora aniversário, restauração, independência e badalação no Recensia. Raunia parabéns do povo do homem Timor-Leste. Loro ainda a Fotimata em Hateke Valetem, agradece a Maroma, neve nunca abandona o povo, né? Ihe de história, banheira e libertação. Loro ainda a Mosa a Hateke Bakutu, agradece a Timor Anahut, neve contribui ona a Timor Niu com Rassidan. Basira neve Mateona, no Liliu Sira neve de Anan, Toras ne, Latama e Lista, no Ema Latem. A Tunai Maroma, Harai Basira, Rahandia, Kialalayan. Loro ida a tu povo a suai no fiarnai, carli mahamutu, hateke ba oin. Mahamutu hakat ba oin, husik ida ida me interesse. Hasolu crise neve ihe itani oin. Comemora loro restauração, independência, badalação regencia e a situação de difícil. Convida o povo a suai no povo fiarnai. A tu carli mahamutu, no husu ba itani oin. Saída mak ita tengi halo atu ita sai rusi susari dane. Liuti acontecimento 4 de abril de 2021, saída mak ita hare. La os timoro arrasi kusi railara munemos rai ligur. Nebe la senta hat mate, uwa ingira hare ni amalu timoro oan nebe ia susarvara. Situação ne ubriga timoro oan barang la tau, atu hatat basentur acolhimento sira. Munemos la moe atu bololima. Futuro ba malo, malo que sira nebe e a susar lara. Mas que tenha tudo um sira garoba que coan, nebe da lei da tam, e taha tudo tenha solidariedade no da timoroan. Ha muto, ma pita halo diferença. Ba gesto da ne, onde parabéns. Mai be, se dá o remata. Se dá o hot inimigo nebe obriga ita a tu luta ha muto, a tu halakon ma COVID-19. Inimigo da lei precisa de Timor Anahut, a Tolalo Lima Bamalo. Mas bem, se Itabalon sente a coia de toda parte e a luta da lei, mas Ita se na fate e a agonia. Loro restauração minha, badalação recensia lei, o Bele de Ancata único. Mas que lá ia barulho barra, lá significa Ita do Cusiclim dele. Mas a situação da lei obriga ita a tua fome, ita de espírito nacionalismo. Lá o se rende, saída ma estado no governo, sei hal, mai hal. Mai mai be, saída ma hal, muda timoroan. Tem que contribuir duni, para ida de dia dia, liu e a situação COVID-19 nia. Mai ita, talai da tan, sara, raida ne, pamaroma pedir misericórdia. E a preparação da festa do Espírito Santo minha, ali russe intercessão na infeta imaculada minha, ato Timor Oan, Atene, Haraik Amba Malu, Perdua Malu, Simu Malu, no Hamuto, Buka, ato sai russe, sussar no crise nebe e a